Cia. E tinha encolhido os ombros. A princesa raivosa falou pra Sombra. Quando o herói for passear de fome você vira num cajueiro, numa bananeira e num churrasco de veado. A Sombra era envenenada por causa da lepra e a princesa queria matar Macunaíma. No outro dia o herói acordou com tanta fome que foi espairecer. Passeando. Topou com um cajueiro cheio de frutas. Quis comer, porém presenciou que era a Sombra leprosa e passou adiante. Légua e meia. Depois topou com um churrasco de veado fumegando. Já estava roxo. De fome, porém, pôs reparo que o churrasco era a Sombra leprosa e passou adiante. Légua e meia depois topou com uma bananeira carregadinha de pencas maduras. Mas agora o herói já estava aqui. Vinha vesgo de tanta fome. A vesgueira fez ele enxergar de um lado a sombra do humano e do outro a bananeira. Ah, e que posso comer! Fez. E devorou todas as pencas. E as bananas eram a sombra leprosa do Mano Jiguê. Macunaíma ia morrer. Então se lembrou de passar a doença nos outros para não morrer sozinho. Pegou numa formiga saúva. E esfregou bem ela na ferida do nariz. Formiga já foi gente que nem nós e a saúva ficou leprosa. Então o herói agarrou a formiga Jaguataci. E fez o mesmo. Jaguataci ficou leprosa também. Então foi a vez da formiga queque devoradora de sementes e da formiga guiquim, da formiga tracuá e da formiga mumbuca bem preta, todas ficaram leprosas. Não tinha mais formigas em redor do herói sentado. Ele ficou com preguiça de estender o braço porque já estava moribundo. Esperou a visita da saúde, criou força e pegou no mosquito birigui, mordendo o joelho dele. Passou a doença no mosquito birigui. Por isso que agora quando esse mosquito morde a gente, entra na pele, atravessa o corpo e sai do outro lado enquanto o furinho de entrada vira na bereva medonha chamada chaga de Bauru. Macunaíma tinha passado a lepra em 7 outras gentes e ficou são. No sufragante, voltando pra tapera. A Sombra de Jiguê conferiu que o herói era muito inteligente e quis voltar desesperada pra junto da família. Era já de noite e se confundindo com a escureza a Sombra não achava mais o caminho perto. Sentou numa pedra e berrou: Foguinho, cunhada princesa. A princesa cocheando muito porque estava doente de zamparina. Veio com um tição iluminando o caminho. A Sombra engoliu o fogo e a cunhada berrou de novo: Foguinho, mano Maanape. Maanape veio logo com outro tição alumiando o caminho. E se arrastava molengo porque Barbeiro chupara sangue dele e Maanape. E estava opilado. A Sombra engoliu fogo e mano Maanape berrou: Foguinho, mano Macunaíma. Queria engolir o herói também, mas Macunaíma, percebendo o que sucedera pro mano e pra companheira, encostou a porta e ficou bem quieto na tapera. A Sombra pedia. Foguinho pedia, porém não recebendo resposta se lastimou até madrugada. Então Capei apareceu iluminando a terra e a leprosa pôde chegar na tapera. Sentou na canjerana da soleira e esperou o dia para se vingar do humano. De manhã ainda estava acocorada ali. Macunaíma acordou e escutou. Não se ouvia nada e ele concluiu: Yarri. Foi-se. E saiu passear. Quando passou pela porta a Sombra trepou no ombro dele. O herói não maliciou nada. Estava padecendo de fome. Porém a Sombra não deixava ele comer. Tudo o que Macunaíma pegava ela engolia. Tamorita mangarito inhame biribá cajuí guiambê. Guacauxi ingaba curico puaçu pupunha tap rebá graviola. Grumichama,
todas essas comidas do mato. Então Macunaíma foi pescar porque agora não tinha mais ninguém que pescasse para ele não. Mas cada peixe que tirava do anzol e jogava no paneiro, a sombra pulava do ombro, engolia o peixe e voltava pro poleiro outra vez. Ó! Herói matutou, e deixe estar que te arranjo. Quando o peixe pegou, Macunaíma fez um esforço heróico, deu um bruto arranco na vara de formas que o impulso fez o peixe ir parar lá na Guiana. A sombra correu atrás do peixe. Então Macunaíma gavionou o mato fora no sentido oposto. Quando a sombra voltou, não achando mais humano, disparou no rastro dele. Depois de correr um pouco, atravessar a terra dos índios tatus brancos e pegar um susto tamanho que passou sem pedir licença entre a sombra de Jorge Velho e a sombra do zumbi que estavam discutindo. O herói fatigadíssimo olhou para trás e viu que a sombra já vinha chegando. Estava na Paraíba e tão sem vontade de chispar que parou. Era por causa do herói estar empaludado. Perto havia uns trabalhadores destruindo formigueiros para construir um açude. Macunaíma pediu água para eles. Não tinha nem gota, porém deram raiz de umbu. O herói matou a sede dos legornes, agradeceu e gritou: Diabo leve quem trabalha! Os trabalhadores estomaram a cachorrada no herói. Isso mesmo. Que ele queria porque teve medo e chispou bem. Na frente abria a estrada das boiadas. Macunaíma isso vinha que vinha acochado pela sombra, nem turtuviou, se meteu pelo estradão. Mais adiante estava dormindo um boi malabar chamado Espácio que viera do Piauí. Ó! Herói deu um trompaço nele de tanta fúria. Isso o boi saiu numa galopada louca de susto e lá foi cego manadeiro abaixo. Então Macunaíma quebrou por uma picada sem jeito e se amoitou por debaixo de um mucumuco. A sombra escutava a bulha do marruá galopeando e imaginou que era Macunaíma, foi atrás. Alcançou o boi. E para não perder a pernada fez poleiro no costado dele. E cantava. Satisfeita. Meu boi bonito. Boi alegria. Dá um adeus. Pra toda a família. Ó, bumba. Folga meu boi. Ó, bumba. Folga meu boi. Porém nunca mais que o boi pôde comer, a sombra engolia tudo. Antes do bicho. Então o marruá foi ficando jururu. Magruço e lerdo. Quando passou pelo rincão chamado Água Doce, perto de Guarapes, o boi mirou sarapantado bem no meio do Arião. Vista linda, um laranjal cheio de sombra com a galinha ciscando por baixo. Era sinal de morte. A sombra desenganada cantava agora. Meu boi bonito. Boi desengano. Dá um adeus. Até para o ano. Ó, hífen. Bumba. Folga meu boi. Ó, bumba. Folga meu boi. No outro dia o marruá estava morto. Foi esverdeando. Esverdeando. A sombra muito penarosa se consolava cantando assim. O meu boi morreu. Que será de mim? Manda buscar outro. Maninha. Lá no Bom Jardim. E o Bom Jardim era uma estância do Rio Grande do Sul. Então veio vindo uma giganta que gostava de brincar com o marruá. Viu o boi morto, chorou bem e quis levar o cadáver para ela. A sombra teve raiva e cantou. Arretira-te, giganta. Que o caso está perigoso. Quem se arretirou o amante? Azeação de generoso. A giganta agradeceu e foi-se embora dançando. Então passou por ali o indivíduo chamado Manuel da Lapa carregado de folha de cajueiro e de rama de algodão.
A sombra saudou o conhecido. Seu Manoé que vem do Açu. Seu Manoé que vem do Açu. Vem carregadinho de folha de caju. Seu Manoé que vem do sertão. Seu Manoé que vem do sertão. Vem carregadinho de rama de algodão. Manuel da Lapa ficou muito concho com a saudação e pra agradecer dançou um sapateado e cobriu o cadáver com a folha de caju e a rama de algodão. O velho já estava tirando a noite do buraco e a sombra toda confundida não via mais o boi debaixo dos flocos e da folhagem. Principiou dançando à procura dele. Um vagalume se admirou daquilo e cantou perguntando: Linda pastorinha, que fazeis aqui? Vim buscar meu gado. Maninha, que eu aqui perdi. Foi como a sombra secundou cantando. Então o vagalume, dançando, voou do tronco para baixo e mostrou o boi para a sombra. Ela trepou na barriga verde do morto e ficou chorando ali. No outro dia o boi estava podre. Então vieram muitos urubus, veio o urubu camiranga, veio o urubu jerego, o urubu peba, o urubu ministro, o urubu tinga que só come olhos e língua, todos esses cabeças peladas e principiaram dançando de contentes. O mai grande puxava a dança cantando: Urubu é passo feio, feio, feio. Urubu é passo limpo, limpo, limpo. E era o urubu Ruxama, urubu rei, o pai do urubu. Então mandou um urubuzinho piá entrar dentro do boi para ver se já estava bem podre. O urubuzinho fez. Entrou por uma porta e saiu por outra, dizendo que sim, e todos fizeram a festa juntos dançando e cantando. Meu boi bonito. Boi zebedeu. Corvo avoando. Boi que morreu. Ó, bumba. Folga meu boi. Ó, bumba. Folga meu boi. E foi assim que inventaram a festa famanada do Bumba Meu Boi, também conhecida por Boi Bumbá. A sombra teve raiva de estarem comendo o boi dela e pulou no ombro do urubu Ruxama. O pai do urubu ficou muito satisfeito e gritou: Achei companhia para minha cabeça, gente. E vou pra altura. Desde esse dia o urubu Ruxama, que é o pai do urubu, possui duas cabeças. A sombra leprosa é a cabeça da esquerda. De primeiro o urubu rei tinha só uma cabeça. 17. Ursa maior. Macunaíma se arrastou até a tapera sem gente agora. Estava muito contrariado porque não compreendia o silêncio. Ficará defunto sem choro, no abandono completo. Os manos tinham ido-se embora transformados na cabeça esquerda do urubu Ruxama e nem sequer a gente encontrava cunhãs por ali. O silêncio principiava cochilando à beira-rio do Uraricuera. Que enfaro! E principalmente, que preguiça! Macunaíma foi obrigado a abandonar a tapera cuja última parede, trançada com palha de catolé, estava caindo. Mas o impaludismo não lhe dava coragem nem para construir um papiri. Trouxera a rede pro alto de um teso onde tinha uma pedra com dinheiro enterrado por debaixo. Amarrou a rede nos dois cajueiros frondejando e não saiu mais dela por muitos dias, dormindo caceteado e comendo cajus. Que solidão! O próprio séquito sarapintado se dissolvera. Não vê que a Jurucatinga passará muito afobado por ali. Os papagaios perguntaram pro parente onde que ia. Madurou milho na terra dos ingleses, vou pra lá. Então todos os papagaios foram comer milho na terra dos ingleses. Porém primeiro viraram periquitos porque assim, comiam e os periquitos levavam a fama. Só ficará um Aroaí muito falador. Macunaíma se consolou pensamenteando: o mal ganhado, diabo leva, é paciência. Passava os dias enfarado e se distraía fazendo o
Pássaro repetir na fala da tribo os casos que tinham sucedido pro herói. Desde infância. Ah! Macunaíma bocejava escorrendo o caju, muito mole na rede, com as mãos para trás fazendo cabeceiro, o casal de legornes empoleirado nos pés e o papagaio na barriga. Vinha a noite. Aromado pelas frutas do cajueiro, o herói ferrava no sono bem. Quando a arraiada vinha, o papagaio tirava o bico da asa e tomava o café da manhã devorando as aranhas que de noite fiavam as teias dos ramos pro corpo do herói. Depois falava. Macunaíma. O dorminhoco nem se mexia. Macunaíma. Ó Macunaíma. Deixa a gente dormir, Aroaí. Acorda, herói. É de dia. Ah, é que preguiça. Pouca saúde e muita saúva, os males do Brasil são. Macunaíma dava uma grande gargalhada e cocava a cabeça cheia de pichilinga, que é piolho de galinha. Então o papagaio repetia o caso. Aprendido na véspera, e Macunaíma se orgulhava de tantas glórias passadas. Dava entusiasmo nele e se punha contado pro Aroaí outro caso mais pançudo. E assim todos os dias. Quando a papaceia, que é a estrela véspera, aparecia falando pras coisas irem dormir, o papagaio zangava por causa da história parando no meio. Uma feita ele insultou a estrela papaceia. Então Macunaíma contou. Não insulta ela não, Aroaí. Taína Can é bom. Taína Can que é. Estrela papaceia tem pena da terra e manda Emoron Podo lhe dar o sossego do sono deste mundo para todas essas coisas que podem ter sossego porque não possuem pensamento que nem nós. Taína Can é indivíduo também. Relumiava lá no campo vasto do céu e a filha mais velha do Morubixaba, Zozoiaça da tribo Carajá, solteirona, chamada Imaero, falou assim: Pai, Taína Can relumeia tão bonito que eu quero me amulherar com ele. Zozoiaça riu bem por causa que não podia dar Taína Can de casamento pra filha velha não. Vai, de noite veio descendo o rio uma piroga de prata, um remeiro saltou dela, bateu no poial e falou pra Imaero: Eu sou Taína Can. Escutei vosso pedido e vim numa piroga de prata. Casa comigo, por favor? Sim, ela fez contentíssima. Deu a rede pro noivo e foi dormir com a mana mais nova, se chamando Denaque. No outro dia, quando Taína Can pulou da rede, todos se sarapantaram. Era uma coroca enrugado, tremelicando tanto, feito à luz da estrela papaceia. Vai, Imaero falou. Cai fora, coroca. Vê lá se vou casar com o velho. Pra mim há de ser um moço mui brabo, mucudo e de nação Carajá. Taína Can ficou jururu e principiou imaginando na injustiça dos homens. Porém a filha mais nova do Morubixaba, Zozoiaça, teve pena do coroca e falou: Eu caso com você. Taína Can brilhou de gozo. Ficaram ajustados. Denaque preparando. O enxoval cantava noite e dia. Amanhã por estas horas, furrum fum fum. Zozoiaça respondia: Eu também com vossa mãe, furrum fum fum. Depois que se acabaram os dedos das vossas mãos, papagaio, que são de espera para noivo, na rede trançada por Denaque se brincou. Dança de amor, furrum fum fum. Nem bem o dia estava rompendo a barra, Taína Can pulou da rede e falou para a companheira: Vou derrubar mato para fazer roçado. Agora você fica no mucambo e nunca não vai na roça me espiar. Sim, ela fez. E ficou na rede, matutando gozada naquele velhinho esquisito que dera para ela a noite mais gostosa de amor que a gente imagina. Taína Can derrubou o mato, botou fogo em todos os macurus de formiga e preparou a terra. Naquele tempo ainda a nação Carajá não
Conhecia as plantas boas. Era só peixe e bicho que Carajá engolia. Na outra madrugada Tainacan falou para a companheira que ia buscar sementes para semear e repetiu a proibição. Denaque ficou deitada na rede ainda um bocado, matutando nas gostosuras valentes das noites de amor que o bom do Coroca dava para ela. E foi fiar. Tainacan deu uma chegadinha no céu, foi até o Corgubero, fez oração e botando uma perna em cada barreira do corgo esperou, assuntando a água. Daí a pouco vieram vindo no pelo da aguinha as sementes do milho cururuca, o fumo, a maniveira, todas essas plantas boas. Tainacan apanhou o que passava, desceu do céu e foi no roçado plantar. Estava trabucando na sol quando Denaque apareceu. Era por causa que ela de Sodosa quis ver o companheiro dando gostosuras tão valentes para ela nas noites de amor. Denaque deu um grito de alegria. Tainacan asterisco não era Coroca não. Tainacan era mais um rapaz muito brabo mucudo e de nação Carajá. Fizeram um macio de fumo e de maniva e brincaram pulado na sol. Quando voltaram pro mucambo muito se rindo um pro outro. Imaero ficou tiririca. Gritou. Tainacan é meu. Foi pra mim que ele veio do céu. Sai azar. Que Tainacan falou. Quando eu quis você não quis. Pois agora brinque-se. E trepou na rede com Denaque. Imaero desinfeliz suspirou assim. Deixe estar jacaré, que a lagoa há de secar. E saiu gritando. Pelo mato. Virou na ave araponga. Que grita amarelo de inveja no quiriri do mato diurno. Desde então. Por causa da bondade de Tainacan é que Carajá come mandioca e milho e possui fumo para se animar. E tudo o que Carajá carecia, Tainacan ia no céu e voltava trazendo. Pois não é que Denaque, de ambiciosa, deu para namorar com todas as estrelinhas do céu. Deu sim, e Tainacan que é a papaceia enxergou tudo. Isso, até se orvalhou de tão triste, pegou nos terens e foi-se embora pro vasto campo do céu. Ficou lá, trouxe mais nada não. Se a papaceia continuasse trazendo as coisas do outro lado de lá, céu era aqui, nosso todinho. Agora é só do nosso desejo. Tem mais não. Ó. Papagaio dormia. Uma feita janeiro chegado Macunaíma acordou tarde com o pio agourento do Tincuã. No entanto era dia feito e a cerração já entrará pro buraco. O herói tremeu e apalpou o feitiço que trazia no pescoço. Um ossinho de piá morto pagão. Procurou o Aroaí, desaparecera. Sol. Galo com a galinha brigando por causa de uma aranha derradeira. Fazia um calorão parado tão imenso que se escutava o sininho de vidro dos gafanhotos. Vei, a sol, escorregava pelo corpo de Macunaíma, fazendo cosquinhas, virada em mão de moça. Era a malvadeza da vingarenta só por causa do herói não ter se amolherado com uma das filhas de luz. A mão de moça vinha e escorregava tão de manso no corpo. Que vontade nos músculos pela primeira vez espetados depois de tanto tempo. Macunaíma se lembrou que fazia muito não brincava. Água fria diz que é bom para espantar as vontades. O herói escorregou da rede, tirou a penugem de teia vestindo todo o corpo dele. E descendo até o Vale de Lágrimas foi tomar banho num sacado perto. Que os repiquetes do tempo das águas tinham virado num lagoão. Macunaíma depôs com delicadeza os legornes na praia e se chegou pra água. A lagoa estava toda coberta de ouro e prata e descobriu o rosto deixando ver o que tinha no fundo. E Macunaíma enxergou lá no fundo uma cunha lindíssima, alvinha e padeceu de mais vontade. E a cunha lindíssima era a Uiara.
Vinha chegando assim como quem não quer, com muitas danças. Piscava pro herói, parecia que dizia, cai fora, seu nhonho moço, e fastava com muitas danças assim como quem não quer. Deu uma vontade no herói tão imensa que alargou o corpo dele e a boca umedeceu. Mani. Macunaíma queria a dona. Botava o dedão em água e num átimo-a lagoa tornava a cobrir o rosto com as teias de ouro e prata. Macunaíma sentia o frio da água, retirava o dedão. Foi assim muitas vezes. Se aproximava o pino do dia e vê estava zangadíssima. Torcia para Macunaíma cair nos braços traiçoeiros da moça do lagoão e o herói tinha medo do frio. Vei sabia que a moça não era a moça não, era a Uiara. E a Uiara vinha chegando outra vez. Com muitas danças. Que boniteza que ela era! Morena e coradinha. Que nem a cara do dia e feito o dia que vive cercado de noite, ela enrolava a cara nos cabelos curtos negros como as asas da graúna. Tinha no perfil duro um narizinho tão mimoso que nem servia pra respirar. Porém, como ela só se mostrava de frente e festava sem virar, Macunaíma não via o buraco no cangote por onde a pérfida respirava. E o herói indeciso, vai não vai. Sol teve raiva. Pegou num rabo de tatu de calorão e guascou o lombo do herói. A dona ali, diz que. Abrindo os braços mostrando a graça fechando os olhos molenga. Macunaíma sentiu fogo no espinhaço, estremeceu, fez pontaria, se jogou feito em cima dela, Juque. Veio e chorou de vitória. As lágrimas caíram na lagoa num chuveiro de ouro e de ouro. Era o pino do dia. Quando Macunaíma voltou na praia se percebia que brigara muito. Lá no fundo, ficou de bruços um tempão como a vida dependurada nos respiros fatigados. Estava sangrando com mordidas pelo corpo todo. Sem perna direita, sem os dedões, sem os cocos da baía, sem orelhas. Sem nariz, sem nenhum dos seus tesouros. Afinal pôde se erguer. Quando deu tento das perdas teve ódio de ver. A galinha cacarejava, deixando um ovo na praia. Macunaíma pegou nele e chimpou-o no carão feliz da sol. O ovo esborrachou bem nas bochechas dela que contrabarra. Sujou-se de amarelo para todo o sempre. Entardecia. Macunaíma sentou numa lapa que já fora jabuti nos tempos de dantes e andou contando os tesouros perdidos embaixo d'água. Eram muitos, era uma perna os dedões, eram os cocos da baía eram as orelhas os 2 brincos feitos com a máquina Patek e a máquina Smith Wesson, o nariz todos esses tesouros. O herói pulou dando um grito que encurtou o tamanho do dia. As piranhas tinham comido também o beiço dele e a muiraquitã. Ficou feito louco. Arrancou uma montanha de timbó de açacu de tingui de canambi. Todas essas plantas envenenou para sempre o lagoão. Todos os peixes morreram e ficaram boiando com a barriga para cima, barrigas azuis, barrigas amarelas, barrigas rosadas, todas as barrigas Sara, pintando-a face da lagoa. Era de tardinha. Então Macunaíma destripou todos esses peixes, todas as piranhas e todos os botos, caqueando a muraquitã nas barrigas. Foi uma sangueira mãe escorrendo sobre a terra e tudo ficou tinto de sangue. Era a boca da noite. Macunaíma campeava. Achou os 2 brincos, achou os dedões, achou as orelhas, os nuquiri o nariz, todos esses tesouros e prendeu todos nos lugares deles com sapé e cola de peixe. Porém a perna e a muiraquitã não achou não. Tinham sido engolidos pelo monstro rural que não morre com timbó nem pau. O sangue coalhara negro cobrindo a praia e o lagoão. Era de noite. Macunaíma campeava. Soltava grite de lamentação.
encurtando com a bulha o tamanho da bicharada. Nada. O herói varava o campo, saltando na perna só. Gritava: lembrança! Lembrança da minha marvada, não vejo nem ela. Nem você nem nada. E pulava mais. As lágrimas pingavam dos olhinhos azuis dele sobre as florzinhas brancas do campo. As florzinhas tingiram de azul e foram os miosotes. O herói não podia mais, parou. Cruzou os braços. Num desespero tão heróico que tudo se alargou no espaço para conter o silêncio daquele penar. Só um mosquitinho raquitiquinho infernizava ainda mais a dísgra do herói, zumbindo fininho: vim de Minas, vim de Minas. Então Macunaíma não achou mais graça nesta terra. Capei bem nova relumiava lá na gopiara do céu. Macunaíma cismou ainda meio indeciso, sem saber se morar no céu ou na ilha de Marajó. Momento pensou mesmo em morar na cidade da pedra com o enérgico Delmiro Gouveia, porém lhe faltou o ânimo para viver lá, assim como tinha vivido era impossível. Até era por causa disso mesmo que não achava mais graça na terra. Tudo o que for a existência dele, apesar de tantos casos, tanta brincadeira, tanta ilusão, tanto sofrimento, tanto heroísmo, afinal não fora senão se deixar viver e para parar na cidade do Delmiro ou na ilha de Marajó, que são desta terra, carecia de ter um sentido. E ele não tinha coragem para uma organização. Decidiu. Qual o que? Quando o urubu está de caipora, o de baixo caga no de cima, este mundo não tem jeito mais e vou pro céu. Ia pro céu viver com a marvada. Ia ser o brilho bonito mais inútil. Porém de mais uma constelação. Não fazia mal que fosse brilho inútil. Não, pelo menos era o mesmo de todos esses parentes de todos os pais dos vivos da sua terra, mães, pais, manos, cunhãs, cunhadas, cunhatãs. Todos esses conhecidos que vivem agora do brilho inútil das estrelas. Plantou uma semente do cipó matamatá, filho da luna, e enquanto o cipó crescia, agarrou numa itapontuda, escreveu na laje que já fora jabuti num tempo muito de dantes. Não vim no mundo para ser pedra. A planta já tinha crescido e se agarrava numa ponta de capei. Herói capenga enfiou a gaiola dos legornes no braço e foi subindo pro céu. Cantava triste. Vamos dar a despedida. Tapera. Tal qual o passarinho. Tapera. Bateu asa, foi-se embora. Tapera. Deixou a pena no ninho. Tapera. Lá chegando bateu na maloca de capei. A lua desceu no terreiro e perguntou: que quer, Saci? A bênção, minha madrinha, me dá pão com farinha? Então Capei reparou que não era Saci não, era Macunaíma o herói. Mas não quis dar pensão para ele, se lembrando do fedor antigo do herói. Macunaíma enfezou. Deu uma porção de munhecaços na cara da lua. Por isso que ela tem aquelas manchas escuras na cara. Então Macunaíma foi bater na casa de Kaiwanog, a estrela da manhã. Kaiwanog apareceu na janelinha para ver quem era e, confundida pelo negrume da noite e a capenguice do herói, perguntou: que quer, Saci? Mas logo pôs reparo que era Macunaíma o herói e nem esperou resposta, se lembrando que ele cheirava muito fedido. Vá tomar banho. Falou fechando a janelinha. Macunaíma tornou a enfezar e gritou: vem pra rua, cafajeste. Kaiwanog raspou um susto enorme e ficou tremendo, espiando pelo buraco da fechadura. Por isso que a bonita da estrelinha é tão pecurrucha e tremelica tanto. Então Macunaíma foi bater na casa de Pauí-Podole, o pai do Mutum. Pauí-Podole gostava muito dele porque Macunaíma o
Defenderá daquele mulato da maior mulataria na festa do cruzeiro. Mas exclamou: Ah, herói, tarde piaste. Era uma honra grande para mim receber no meu mosqueiro um descendente de jabuti, raça primeira de todas. No princípio era só o jabuti grande que existia na vida. Foi ele que, no silêncio da noite, tirou da barriga um indivíduo e sua cunha. Estes foram os primeiros fulanos vivos e as primeiras gentes da vossa tribo. Depois que os outros vieram. Chegaste tarde, herói. Já somos em 12 e com você a gente ficava 13 na mesa. Sinto muito, mas chorar não posso. Que pena, sim, Helena. Que o herói exclamou. Então Pauí Podoli teve dó de Macunaíma. Fez uma feitiçaria. Agarrou 3 pauzinhos, jogou pro alto, fez encruzilhada e virou Macunaíma com todo o estenderete dele, galo, galinha, gaiola, revólver, relógio, numa constelação nova. É a constelação da Ursa Maior. Dizem que um professor naturalmente alemão andou falando por aí por causa da perna só da Ursa Maior que ela é o Saci. Não é não. Saci ainda para neste mundo espalhando fogueira e traçando crina de bagual. A Ursa Maior é Macunaíma. É mesmo o herói capenga que, de tanto penar na terra sem saúde e com muita saúva, se aborreceu de tudo, foi-se embora e banza solitário no campo vasto do céu.